Josué Lisboa, consegui um tanque. Eu estou reforçando ele aqui, ó. Durepoxi com sabão, água, para ficar bem maleável. Amanhã, quando secar essa parte aqui, esse aqui é seu tanque anterior, ó. Certo? Tanque anterior, não presta, infelizmente. Me perdoe, mas é assim, né? Bem, amanhã que farei? Eu vou colocar cola aqui, ó. Cola 3M para reforçar, para evitar o futuro vazamento, certo? R$ 100 o tanque, preço bom. Um tanque custa R$ 337, como você mesmo viu. Então, é isso aí, José Lisboa. Eu vou fazer o possível para deixar ela a primeira, tá bom? Muito obrigado.